É isso aí, galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui de The Witcher 3, no nosso canal. E a gente vai dar continuação aqui, a gente tem que entregar uma informação pro Barão, né? Ué, eu não consigo passar daqui? Ah, bom. A mulher mandando eu ir embora, rapaz. Eu vou mesmo. Vocês não me querem aqui, eu também não quero estar aqui não. Vambora. Vamos entregar esse negócio pro Barão. Alto lá! Quem vem aí? Tem que desmontar, será? Sou eu, cara. O Barão está em casa? Não é da sua conta. Preciso falar com ele. Abra um portão. Sem chance. Ouvimos o que aconteceu na encruzilhada. Não podemos deixar um homem como você entrar aqui. Procure pela vila até encontrar uma entrada diferente. Tenho que achar outro jeito. Vou procurar entre os... Tá, vamos lá, carpeado. Talvez encontre um corajoso o suficiente para me ajudar. Monta. Vamos lá, a gente tem que procurar na vila algum aldeão que possa nos ajudar. Segundo ele, alguém que seja corajoso. Bom, aqui foi o lugar que eu matei os caras, né? Ué, o minimapa já tá mostrando onde é que é, pô. Olha só. Somente um velho cansado não entra em pânico e corre quando eu apareço. Vamos falar com esse camponês aqui. Saudações. Saudações a você. Os outros habitantes saíram correndo logo que me viram. Você não. Estão velhos demais para correr. Além do mais, o que você pode fazer comigo? Me matar? Vai em frente. Não tenho muito tempo de vida. Me machucar? Não funcionaria. A minha pele já está quebradiça. Você conhece bem a área. Você vive aqui há muito tempo? Desde que nasci. Acho que isso faz mais de 70 invernos. Você deve conhecer bem a área. Nada mal. Escute, tenho que entrar na fortaleza. Posso fazer isso sem passar pelo portão principal? Pode, mas poucos sabem o caminho. Se você fizesse uma humilde oferta, valor, para este pobre homem, eu poderia... Mas já quer meu dinheiro, rapaz. 15, deixa eu ver, não vou deixar esse menino nada. Tá, vou oferecer, eu quero, né? Está bem, não estou com vontade de discutir com os guardas. Há vários anos, quando o antigo Lorde ainda governava o Poleiro do Corvo, o filho do ferreiro desapareceu. Toda a vila saiu em busca dele, mas sem sorte. Finalmente, quando encontraram o garoto, ele tinha se afogado no rio. Trágico, mas como isso me ajuda? Uns dias depois, uma velha mulher que serviu o Lorde encontrou o boné do garoto perto do poço do castelo. Então, ou ele o perdeu lá, ou ele caiu no poço. Muito inteligente. As pessoas construíram um altar onde encontraram o corpo do garoto, no noroeste daqui. Aposto que encontrará a entrada para uma passagem por terra. Obrigado. O caminho que corta a vila. Siga-o até a ponte. Depois disso, vire para a direita. Aí siga reto a vida toda até chegar ao cruzamento. Vire para a direita de novo. Depois siga o caminho subindo a colina. O altar vai estar lá em cima. Direita depois da ponte, depois direita de novo. Vou encontrar. Obrigado. Vamos lá, hein? Direita depois da ponte, depois direita de novo. Caramba. Carpeado, chega aí. Ah, o carpeado, quando ele tá comendo, ele não vem não, bicho. Pô, carpeado. Tá de brincadeira comigo? Vamos! Vamos lá. Direita depois da ponte, depois direita de novo. Opa! Pra virar aqui, ó. Aqui, passei a ponte. Agora direita. E agora direita de novo. Será que é só isso? Bom, de qualquer forma, o minimapa mostra o caminho, né? Não tem muito com quem me preocupar se eu vou acertar ou não. Eu só tenho que ir de boa, porque se no meio do caminho encontrar algum bicho, eu tenho que desmontar rápido. Caramba, esse mapa é gigante, velho. E os gráficos desse jogo são incríveis. Um dos melhores jogos que eu já joguei. Opa, uma casinha aqui, hein? Será que tem alguma coisa interessante aqui? Ah não, foi aquela casinha por onde eu vim. Ih, bicho. Aqueles bichos que eu matei estavam por aqui também, hein?
Tem que tomar cuidado. Se eles aparecerem, eu tenho que vazar. Uma galera pendurada aqui. Vambora. Aí, tô chegando. Lá está o altar. A passagem deve estar por aqui. Barão Sanguinário. Cadê esse altar que eu não vi ainda? Será que a passagem é dentro d'água? Bom, eu vou desmontar. E vou usar o sensor de bruxo. Opa! Achei. É, mas a única coisa que eu posso fazer é extinguir o fogo, né? Ostap, 6 versões. Lá está. Pelo visto, vou ter que nadar. Ah, então tem que nadar aqui. É por baixo d'água. Vamos lá. Emergir a círculo. É, vamos tentar dar a volta aqui. Porque por lá eu já vi que eu não vou conseguir. Opa, ah, era pra dar a volta, bicho. Pô, perdi um século ali, velho. Vamos lá, tem um bicho. E tem bicho por aqui, hein? Vamos lá. Os bichos estão chegando perto. Cogumelo de esgoto, caramba. Isso é erva que se preze, bicho. Luz, devo estar perto. Incendiar. E agora? Ah, tá, a escada aqui. Não tem que sair de perto da escada para poder subir nela? Aqui. Aparece de novo. Tá, agora é só subir. Tem uns pontinhos vermelhos ali que eu tô ficando preocupado. Bom, sumiram. Apareceu, sumiu, apareceu de novo. Em Vizima, aqueles sim eram bailes. Estive em alguns, a minha Anne e eu. Ah, como dançamos e como giramos. Um, dois, três. Um, dois, três. Diga, não importa como fará, mas as entregas deverão ser semanais. Não vais ficar para ruxar. Não. Além do mais, você tem outro convidado. Aham. O nosso defensor dos oprimidos. Saudações. As notícias viajam rápido. Com certeza. Quando soube que massacraste meus homens, pensei em mandar capturá-lo e enforcá-lo. Ou pelo menos chicoteá-lo. Mas aí eu pensei, é um sujeito durão. Se conseguiu vencer um monte de assassinos, ele poderia ser... Bom, galera, no próximo vídeo, então, a gente continua e a gente dá essa resposta aí. Muito obrigado a todos por terem assistido. Até lá, valeu!